E mais um acidente foi registrado na noite da última segunda-feira, dessa vez na Avenida Ministro José Américo de Almeida, a conhecida Beira Rio, no bairro de Tambalzinho. Um motorista com sinais de embriaguez colidiu na traseira de um caminhão que realizava a coleta de lixo, na Avenida Beira Rio, na noite da última segunda-feira. Com o um forte impacto da batida, um trabalhador que estava em cima do caminhão ficou ferido após cair na pista. O caminhão estava parado, porém sinalizado. Estava fazendo o recolhimento desses entulho que se encontra aqui ao lado. E se encontrava um do, dos trabalhadores em cima do caminhão, pegando os entulhos, quando o outro veículo veio e colidiu na traseira do, do caminhão. Apresentava indícios que ele estava com alguns indícios de, de, de embriaguez. Ainda segundo a polícia, a vítima queixava-se de dores nas costas e precisou ser encaminhada para o hospital de trauma de João Pessoa. Ele foi encaminhado ao trauma, mas, porém, consciente e orientado, eu cheguei a conversar com ele, peguei todas as informações com ele mesmo. Ele apenas estava se queixando de dores nas costas, porque no que caiu, ele bateu com as costas no asfalto. Com relação ao motorista do veículo, o que vai acontecer com ele? Ele será apresentado à autoridade de plantão, mais uma vez lá será oferecido o, o teste do etilômetro, se ele permanecer recusando-se, será preenchido um termo de constatação de sinais de embriaguez, e aonde é o delegado ia, irá atuá-lo nas dividas do procedimento que ampara para a autoridade de plantão.